Outro satélite. Droga. Leila, você não pode fugir disso. Carta para alguém. Convite para uma feira em Concord. Traga seu melhor produto e tente levar o prêmio. Tentador. Provavelmente comprado em uma cafeteria, alguma em Concord. Adoraria jogar uma partida, mas tem outras coisas na cabeça. Você comprou meu chá? Chá de hortelã não é chá de verdade, Bex. É só uma infusão. Só água suja de hortelã mesmo. Não ligo pra como você chama, Sean. Você comprou? É claro que sim, amor. Aí, desculpa tirar você de lá. O gerador estava falhando. Tudo bem. Queria tomar um ar. E o fluxo de dados do Animus? Confortável? Com o tempo, pareceu bem estável. Ótimo. Me dá um segundo e você pode voltar pra lá. Um outro satélite caiu. Você viu? Eu vi. Um da Abstergo. Que bom. Bom, quase toda a América do Norte perdeu serviço de GPS, então... Depende do que você quis dizer com bom mesmo. Pois é. Quando a gente ganha, perde. Tá, tudo pronto. Quando estiver pronta, você pode voltar pra lá. Oi, Leila. Sean, o que você pensa do túmulo lá fora? Bem, ele invalida algumas centenas de anos de estudos sobre os primeiros europeus a pisarem na América do Norte. Tirando isso, é só um monte de ossos no barro, não é? A gente pode falar sobre esse negócio no meu pescoço? Ah, o estabilizador de humor. Sim. Não é nocivo, né? Digo... Eu me sinto bem, mas eu quero me certificar de que não tenha efeitos colaterais. Não deve ter. Só está bloqueando sinais externos, um efeito passivo. Para que o cajado não... sabe, mexa com você. Sean, o que aconteceu no ano passado, eu não tive controle sobre aquilo. Eu tentei resistir. Eu entendo. E para sua equipe anterior... Talvez fosse novidade, mas nós já vimos esse tipo de coisa. Mesmo assim, se quer trabalhar com a gente e descobrir por que o mundo está prestes a acabar pela segunda vez em 8 anos, então vai ter que usar isso até a gente liberar. Ordens do William. Eu sei. Não tem problema. É só mais algumas semanas, viu? Até a gente entender isso. Tem razão. Sei que você tem razão. Se importa se eu colocar uma música? À vontade.
Show. Vamos dar uma olhada. Você vai guardar isso na geladeira, Sean? Claro. Daqui a meio minuto. Não esquece que os tomates ficam no balcão, não na geladeira. Tá tudo certo? Estou melhor. Mas estou com receio de acontecer de novo. Os dois fluxos de dados. Não posso prometer nada. Nem eu entendi bem o que houve. Parecia duas mentes lutando por um cérebro só. Doeu, como um tiro de escopeta na cabeça. Certo. Tem alguma coisa nessa amostra de DNA viking que parece densa, ruidosa. Será que pode ser o cajado? Interferindo? O que quer dizer? As dores de cabeça, meu temperamento, começaram no dia que peguei ele. Espero que não esteja dando desculpas pelo, sabe, seu amigo. Céus, não. Não tô. Desculpa, só... Pega leve. E se sentir que tá escorregando de novo, avisa. Tô tentando. Mesmo. Certo, tá na hora. Da Noruega até a Inglaterra leva uma semana de Drakkar, então vou pular pra frente. Leila, tudo bem? Desculpa, pode tocar a mensagem de novo? A gente tem a transcrição se você tá querendo alguma coisa. Eu posso Não, ir e... Não, eu quero escutar. Certo. Não quero ser enigmática, é só que... Essa mensagem nos trouxe pra cá. Pra um túmulo nórdico, na América do Norte. Aqueles ossos lá fora são nossa única pista. Nossa única chance de consertar esse planeta antes que seja tarde. Tá aqui. Eu vivi, eu morri e agora durmo. E dormindo, eu sonho. E nos sonhos, eu vejo o fim para a desgraça que vai se apossar da Terra outra vez. Procurem pela marca de lobo, pelo furioso, por mim. E salvem todos nós
de outra morte. Que perturbador. Essa pulsação na mensagem. Tem certeza que são só coordenadas, nada mais? Não encontrei nada. Certo, tô pronta. Vamos lá. Lá está ela, Inglaterra, nosso novo lar. Não é na Noruega, mas logo faremos dessa terra a nossa terra. Estou feliz em ver qualquer terra. E vou ficar feliz em pisar em terra firme de novo. Não vamos atracar na pressa. O que estão vendo aqui é território saxão. O reino de Mércia não é pacificado. Vão ter olhos nos observando das árvores com flechas puxadas e armadilhas prontas. Temos que ter cuidado. Hansby, preparem os remos! Todos de pé! Você avistou alguma coisa? Ainda não. Mas vamos na frente eliminar os perigos do caminho. Depois nos sigam quando o sol tocar o horizonte. Entendido. Vitória abençoe a todos vocês. Nos vemos em breve. Sigam! Sim. Estou pronto. Os guardas daqui são atentos. A motivadora reserva para nós. Sigurd, os filhos de Ragnar sabem que estamos chegando? Não sabem, mas não vão escarnecer da nossa visita. Dos quatro reinos da Inglaterra, os filhos de Ragnar colonizaram só um. O resto está esperando ser tomado. Vamos nos juntar ao exército deles? Não, não! Vamos conversar com eles, conhecer o terreno e talhar esse país em tantos pedaços quanto quisermos. Olhem lá na frente! É isso que chamam de cidade? Tijolo simples e uma só runa para o seu deus tímido? Aquela runa se chama Crucifixo, Deg. A cruz onde o deus deles foi sacrificado. Fica em cima do monastério, um local de adoração. Aquela cruz matou o Cristo deles e eles expõem ela em adoração? Bizarro. Esculpimos ídolos dos deuses e fazemos pedidos a eles, como nossos sacrifícios a Odin de um olho só. Mas não cultuamos o lobo que o matou. Essa é a diferença. Seja qual for a estranheza que vemos desses saxões, eles devem achar o mesmo de nós. Um martelo. Isso que é um símbolo digno de um deus. Um raio eliminaria aquela cruz num piscar de olhos. Olhem lá! O que estão fazendo? Ritual de afogamento. Batismo, Deg. As tradições cristãs são tão desconhecidas assim para você? Não mesmo. Eu apenas esqueci. E alguém tem que puxar mais assunto. Só deve ter padres e adoradores nesse lugar.
Dá pra invadir esse porto facinho, saquear sem derramar uma gota de suor. Tem bastante coisa de valor lá? Sempre! Eles modelam metais preciosos e cotam joias para os deuses deles. Vai ter uma fortuna lá. Depois, Dex, vai ter bastante tempo para atacar assim que nos instalarmos. Atenção! Parem os barcos! Encostem ali. Tem uma corrente esticada no rio, bloqueando o nosso caminho. Temos que remover antes de avançar. Uma corrente? Não dá para cortar? É grossa demais com os machados, mas deve ter um jeito de soltar em algum lugar no acampamento. Eu vou. Estarei logo atrás de você. Não, Derek. Você fica aqui. Se aparecer encrenca, quero que você defenda o barco. Boa ideia. Envia a flecha e fica com o machado mais afiado à mão, hein? Mais ou menos isso. Sack Leader! Melhor que não me vejam por aqui. Alicerçada, parece. Talvez consiga atirar nela.
A corrente soltou. Eivor! Ele está chegando. A menos que tenha mais surpresas. A gente volta, Sigurd. Dá uma boa surra nesses cães e pegar os tesouros que eles têm. Algo baixo. Hoje não. Vamos avançar até chegar no nosso objetivo. Não podemos arcar com outra surpresa. Fiquem em guarda. Não deve estar longe. Estou cagado de fome. Espero que tenham comida e cerveja à mão quando a gente chegar. Devia ter mandado alguém na frente avisar, Sigurd, para pôr o espeto no fogo. Se Halfdan, Ulva e Aiva, filhos de Ragnar, não têm comida na Inglaterra, então vamos morrer de fome. Não se preocupe. Ah, já posso até ver. Um leitãozinho macio e suculento. E cerveja dourada com os tesouros que não roubamos lá atrás. Um homem de prazeres simples, hein, Dad? Por isso que é mais feliz. Da minha parte, estou ansioso para seguir os passos dos gigantes que construíram esse lugar. Que gigantes? Os grandes romanos e seu império. Gigantes de uma era esquecida. Eles tinham domínio aqui há muito tempo. E suas ruínas salpicam a paisagem. Cada tijolo e cada pedra conta uma história de conquista e glória. E agora são entulho e cinzas. Prontos para serem refeitos. Vamos reconstruir o império tijolo por tijolo. E o nosso não vai ruir. Tudo tem um fim. Ruínas não são a lei. São um testamento. Olhem lá, logo adiante. Onde os filhos de Ragnar montaram a campanha. Finalmente! Estamos pisando em terra firme. Sigurd, espere aí. Tem alguma coisa errada. Bem observado. Tem pouca movimentação para um exército. Só barracas e alguns homens. Não é o exército que esperávamos? Não. Vamos chegar mais perto. Não são nórdicos. Estão muito esfarrapados e sujos. Vamos seguir a pé, para não avistarem os barcos. Eu e o Deg vamos juntos. Vamos todos. Se são amigáveis, quero conhecê-los como eu. E se são hostis, lutamos com todos eles, juntos. Quem são esses? Os sotaques deles são esquisitos. Ingleses, sem dúvida. Deg, Eivor, comigo. Um bando de daneses imundos poluindo nossos rios! Você, nos fale seu nome. Eu sou Jarl Sigurd de Fonenberg. E vocês são? Homens que não aceitam invasores daneses andando no nosso acampamento. É melhor sumirem, pagãos. E assim evitam serem massacrados. Você ameaça nórdicos com uma lança de espadas e espera nos amedrontar? Estou há 8 dias no mar, sem uma gota de sangue para molhar meu machado. Guarde suas palavras, Barkraut, e saque sua arma. Oh! Vai virar comida de porco. Vamos acabar com ele! Matem esses hereges de merda! Você ganhou. Está vivendo. Hora de alimentar os mortos. Como faca cortando manteiga! Bora de ir! Vocês tiveram a chance de dar meia volta! E ela...
Não quero mais surpresas. Certo. Vou conferir a casa comunitária. Essa gente não sabe nem cuidar das próprias armas. Tolos, desleixados. Encontraria ao menos um desses imbecis escondidos em algum lugar. Eivor, veja isso aqui. Uma armadilha sonora. Pode ter algo lá dentro. Vou conferir. Sigurd, Deg, aqui dentro. Eles tinham prisioneiros. Você aí, nos desamarre. Nos deixe ir e não vamos te machucar. Bem audaz para quem está amarrada. Gostei do seu brilho. Somos gente de bem, eu prometo. Você não precisa nos matar. Calma, amigo. Não temos intenção nem motivo para machucar vocês. Como se chamam? Yanli, sou comerciante. Não uma bandida como aqueles outros. E esse é Rowan. Rowan, isso mesmo. Sou um peão de estábulo.
Nada mais. Eu cuido de cavalos. Bom, cuidava. Até esses bandidos venderem todos. Seríamos os próximos. Iam nos vender como escravos ao primeiro interessado. Mas eu arrancaria os olhos deles antes. E como foi que vocês acabaram aqui? Viemos negociar com os filhos de Ragnar, a pedido do Jarl Halfdan, mas já tinham partido quando chegamos. Desamarre eles. Você conhece os filhos de Ragnar? Aham. Vendi muitas éguas e cavalos àqueles irmãos. Bons homens. Pagavam o que era justo. Pelo estado do acampamento, eles se foram já tem um tempo. Aonde vocês vão agora? O que vão fazer? Recompor meu estoque. Recomeçar. Tenho amigos e aliados por todo canto para me ajudar. Mas não vai ser fácil. Qualquer vilarejo precisa de um estábulo para manter os cavalos sadios. Vou achar meu chão de novo, em algum lugar. O que está pensando? Que as habilidades deles seriam úteis para nós. Poder comprar e vender e ter alguém para cuidar das montarias seria vantajoso. Pensei o mesmo. Um amigo dos filhos de Ragnar é meu amigo também. Certo, Deck? Faça o que achar melhor, Sigurd. Yanli, Rowan, eu sou Sigurd, Jarl de Fornebær, filho de Styrbjorn. Esses são Eivor e Deck. Vocês podem ir se quiserem, mas são bem-vindos para ficar se estiverem dispostos a contribuir. Seria um prazer, ao menos até nos reerguermos. Então que assim seja. Bem-vindos ao Clã do Corvo. De desconhecidos a amigos e a família. Os outros chegaram. Vem. Eu acho que esse vai ser um bom lugar. Caros amigos e familiares, boas-vindas ao seu novo lar. Ótimo. Uma casa comunitária do jeito que deve ser. Agora venha. Quero que você veja uma coisa que Randvin encontrou. Eivor, Sigurd, eu lhes dou a Inglaterra e seus quatro reinos. Mércia, Anglia Oriental, Nortúmbria e Wessex. Pelos poucos planos e mapas que descobri aqui, acredito que os filhos de Ragnar avançaram na região da Mércia, aqui. Meus batedores logo vão dizer se estou certa. E nós estamos onde? Aqui, neste bosque sem nome. Sem nome. Isso não pode ficar assim. Que nome daremos a este lugar? Acho que tenho uma ideia. Ravenstorp, o vilarejo dos corvos. Gostei. O poeta em você canta mais uma vez. Um dia este nome será conhecido por toda a Inglaterra. Um nome é só o começo.
Para termos glória, devemos construir, expandir. Concordo. Melhor começarmos com uma forja. Pode ajudar Gunnar a voltar ao trabalho? Vamos precisar de materiais. Isso os vizinhos vão nos dar. Quer eles queiram, quer não. Mal chegamos e já temos que ir atacar? Não vamos dominar essa terra só pedindo. Eu vou falar com Gunnar agora. Bom trabalho, querida. E o que mais você encontrou? Anotações diversas. Pedaços de planos, cartas velhas, algumas mensagens em pedras. Levou algum tempo para decifrar a confusão e juntar todas as peças. Nada mal este lugar, Eivor. Nada mal. Posso te ajudar com alguma coisa? Sigurd quer a sua forja funcionando o quanto antes. Para isso, precisamos de materiais e riquezas. Ah, querem ir em uma Vikingur, então. Ótimo, ótimo. Que saudades daqueles tempos. Roubando e pilhando. Lâminas cantando e escudos quebrando. Eu farei um convite para ir conosco, mas você é o único ferreiro que temos. Não podemos perder você. Ah, não se incomode. Meu forte é manusear a forja e não um machado. Meu lugar é aqui, não puxando o remo de um corcel do rio. Mas você me fez lembrar. Achei um mapa no lixo dos bandidos. Tem marcado as localizações das casas de monge dos saxões. Claro. Bandidos sabem tão bem quanto nós. Monastérios estão cheios de riquezas e espólios. Leve o mapa com você. E tire mais proveito dele do que os bandidos. Fiquem seus ouvidos e escutem todos. Pelo bem do clã, é hora de irem em uma Vikingur. Hoje nós atacaremos para amanhã podermos construir. Finalmente! Vamos quebrar esses monastérios cristãos como ovos de galinhas! Os saxões sabem que estamos aqui, Deg. Os monastérios deles estarão bem protegidos. Ah, protegidos por nada mais que padres e reza, eu aposto. Thank you.
Tem algum escaldo do mar aí? Tinha uma mulher chamada Nau que chegou de barco a Thornberg sem ser anunciada, exigindo falar com o rei Sigvald, pai de Styrbjorn. Nau era de Gotalândia. Ela era alta, robusta e forte. E todos que chegavam perto dela diziam que sentiam um cheiro de sangue, homem. Quando sua mensagem chegou ao nosso rei, fizeram Nau esperar um dia inteiro. Mas ela não reclamou. Ela observou as ondas e cantou canções. A noite chegou e partiu. E Nau ainda estava sentada à margem do fjord, cantando suas canções. Ela jogou pedras com as crianças e sorriu. A tarde do segundo dia se aproximava quando o mensageiro do rei Sigvald reapareceu. Eles conversaram calmamente. Por fim, o mensageiro se afastou e fez sinal para alguns homens. Três homens carregando três baús de prata se aproximaram rapidamente. Colocaram os baús de prata no barco de Nau e deram um passo para trás. Nau deu um passo à frente, largando um grande saco ensanguentado. Ela abriu o saco e o esvaziou na praia. Sete pares de mãos rolaram no chão. Então, Nau subiu a bordo do seu barco e zarpou. Preparar arcos! Toca uma canção. Hearken well in Hall of Kings. On ocean steed my words gain wings. Odin's mead I forth will bring. For noble deeds thine honor sing. The brave man slain Valkyria waits. Reward for strain to Valhalla takes. Then horns resounds the mighty horn. Vamos saquear!
A batalha! Façam como eu. Morra agora! Ah!
atacar os miseráveis. Yeah.